1 Crônicas, capítulo 2. Estes são os filhos de Israel: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Issacar, Zebulon, Dan, José, Benjamim, Naftali, Gade e Asser. Os filhos de Judá foram Onã e Selá. Estes três lhe nasceram de Bet-Suá, Cananeia. E primogênito, de Judá, foi mau diante do Senhor, que o matou. E Tamar, sua nora, lhe deu à luz Pérez e Azerá. Todos os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Pérez, Esrom e Amu. E os filhos de Zerás, Enri, Etam, Emã, e Calcol, e Darda, 5 ao todo. O filho de Carmi foi Acar, o perturbador de Israel, porque transgrediu naquilo que estava separado por maldiçãos. O filho de Etam foi Azarias. Os filhos que nasceram a Esrom foram Jerameel, Rão e Quelubai. E Rão gerou a Aminadab. E Aminadab gerou a Naazon, príncipe dos filhos de Judá. E Naazon gerou a Salmão. E Salmão gerou a Boaz. E Boaz gerou a Obed. E Obed gerou a Jessé. E Jessé gerou a Eliabe, seu primogênito. E o segundo Abinadab. O terceiro Simeia. O quarto Natanael. O quinto Radai. O sexto Ozem. O sétimo Davi, as irmãs dos quais foram Zeruia e Abigail. Os filhos de Zeruia foram 3, Abisai, Joabe e Azael. E Abigail deu à luz a Amasa, cujo pai foi Jéter, o ismaelita. E Calebe filho de Esrom gerou de sua mulher Azuba, e de Jeriote. E os filhos dela foram Gezer, Sobabe e Ardom. E Azuba morreu, e Calebe tomou por mulher Efrate, a qual lhe gerou a Hur. E Hur gerou a Uri, e Uri gerou a Bizalel. Depois Esrom se deitou com a filha de Maquir, pai de Gileade, a qual ele tomou por esposa quando ele tinha 60 anos, e ela lhe gerou a Segube. E Segube gerou a Jair, que teve 23 cidades na terra de Gileade. E Jesur e Arã tomaram deles as cidades de Jair, e Aquenate com suas aldeias, 60 cidades. Todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. E depois da morte de Esrom, em Calebe de Efrata, Abia, mulher de Esrom, lhe gerou Azur, pai de Tecoa. E os filhos de Jerameel, primogênito de Esrom, foram Rão, seu primogênito, Buna, Orém, Ozem e Aías. Jerameel também teve outra mulher chamada Tara, que foi mãe de Onã. E os filhos de Rão, primogênito de Jerameel, foram Maás, Jamim e Equer. E os filhos de Onã foram Samai e Jada. E os filhos de Samai, Nadab e Abizur. E o nome da mulher de Abizur era Abiaiú, a qual lhe gerou Abã e Amolide. E os filhos de Nadab foram Seled e Apaim. E Seled morreu sem filhos. E o filho de Apaim foi Issi, o filho de Issi foi Sezã, e o filho de Sezã foi Alai. E os filhos de Jada, irmão de Simai, foram Jéter e Jonatas. E Jéter morreu sem filhos. E os filhos de Jonatas foram Pelete e Zaza. Estes foram os filhos de Jerameel. E Sezã não teve filhos, mas somente filhas. E Sezã tinha um servo egípcio, cujo nome era Jará. Sezã deu sua filha a seu servo Jará, e ela lhe gerou Atai. E Atai gerou a Natã, e Natã gerou a Zabade, e Zabade gerou a Eflau, e Eflau gerou a Obed, e Obed gerou a Jeú, e Jeú gerou a Azarias, e Azarias gerou a Eleis, Eleis gerou a Eleazar, Eleazar gerou a Sismai, e Sismai gerou a Salum, e Salum gerou a Jecamias, e Jecamias gerou a Elisama. Os filhos de Calebe, irmão de Jerameel, foram Messa, seu primogênito, que foi o pai de Zife, e os filhos de Maressa, pai de Hebron. E os filhos de Hebron foram Corá, Tapua, Requem e Sema. E Sema gerou a Raão, pai de Jorquião, e Requem gerou a Samai. E o filho de Samai foi Maom, e Maom foi pai de Bet-Zur. E Efá, a concubina de Calebe, lhe gerou Arã, Moza, e Agazês. E Arã gerou Agazês. E os filhos de Jadai foram Regem, Jotão, Gesã, Pelete, Efá e Saaf. Maaca, concubina de Calebe, lhe gerou a Seber e a Tiraná. Ela também deu à luz a Saaf, pai de Madmana, e a Seva, pai de Macbena e pai de Gibeá. E a filha de Calebe foi Aquisa. Estes foram os filhos de Calebe, filho de Hur, primogênito de Efrata, Sobal, pai de Kiriate Jearim,
Salma, pai dos belemitas, e Arefe, pai de Bet-Gader. E os filhos de Sobal, pai de Kiriat-Jearim foram, Aroé, a metade dos Manatitas. E as famílias de Kiriat-Jearim foram os Itreus, os Puteus, os Sumateus, e os Misraeus, destes saíram os Orateus e os Estauleus. Os filhos de Salma foram, Belém, e os Netofatitas, Atarote, Bet-Joabe, e da metade dos Manatitas, e os Oritas. E as famílias dos escribas, que habitavam em Jabes, foram os Tiratitas, os Simeatitas, e os Sucatitas, estes foram os quineus que vieram de Amate, pai da casa de Recabe.